Se o seu chuveiro Lorenzetti Turbo, ou outro modelo similar sem pressostato, continua fazendo barulho mesmo depois de desligado, este vídeo pode te ajudar. Muita gente pensa logo na eletrobomba ou no pressostato, mas neste modelo, a causa pode ser outra. O problema que eu estava enfrentando era um barulho constante da bomba, mesmo com o chuveiro desligado. Depois de investigar, descobri que a causa não era a eletrobomba em si, mas sim esta pequena peça de metal aqui. Neste modelo de chuveiro que não tem pressostato, essa chapinha atua como um tipo de interruptor mecânico que aciona a eletrobomba quando a água começa a passar. Normalmente, quando você fecha o chuveiro, o fluxo de água para, e essa chapinha volta para a posição de descanso, desligando a bomba. O que aconteceu no meu caso é que essa chapinha ficou levemente encostada, mesmo sem a água passando. Isso fazia com que a eletrobomba continuasse tentando funcionar, causando aquele barulho irritante. Essa situação pode acontecer por diversos motivos, como um pequeno acúmulo de sujeira, um leve desalinhamento da peça ou até mesmo um desgaste com o tempo. A solução no meu caso foi simples, eu precisei abrir com cuidado a parte onde essa chapinha fica e delicadamente desencostá-la. Certifique-se de que o chuveiro esteja desligado da energia antes de fazer qualquer coisa. Depois de desencostar a chapinha, o barulho sumiu e o chuveiro voltou a funcionar normalmente, ligando a bomba apenas quando a água está correndo. Então, se você tem um chuveiro Lorenzetti Turbo ou similar sem pressostato e está sofrendo com esse barulho constante, mesmo desligado, não descarte essa possibilidade. Antes de trocar a eletrobomba e o chuveiro, vale a pena verificar essa pequena chapinha. Espero que essa dica ajude você a resolver o problema. Deixe seu like e compartilhe com outras pessoas que podem estar passando por isso.